Fala galera, Mr. Geek falando, sejam muito bem-vindos ao Coisas Geek Projeções. Bem galera, hoje eu vou trazer uma comparação bem legal para vocês de dois projetores 4K. De um lado, Samsung LSP7T, um projetor 4K a laser da Samsung. E do outro lado, o Feng Miformove C2, um projetor também a laser de 2200 ansi-lumens. Dois projetores que têm a mesma potência de projeção e são projetores a laser. Será que existe muita diferença realmente aí entre um e o outro por ter essa mesma potência? Será que a qualidade de imagem de um para o outro muda muito? Então, para você saber tudo sobre esses dois projetores aqui e qual se saiu melhor e qual você achou melhor, fique com a gente. Bem galera, esses dois projetores aí já temos reviews no canal, então caso você queira assistir, vou estar deixando os links aqui em cima e no final desse vídeo também, para você estar assistindo as revisões, né, de todas as informações detalhadas de cada projetor. Então aqui esse vídeo é mais o que? A gente vai focar em algumas especificações diretas, né, de diferenças ou de igualdade de cada um e diretamente na comparação de imagens mesmo. Eu fiz as comparações tanto aqui no estúdio, né, eu gravei nas minhas paredes aqui, como também na tela da Fury, que é uma tela ALR para projetores de ultra curta distância. Então vamos ter aí duas comparações em ambientes claros, controlados e escuros. Tá, então vamos ter essas comparações desses dois projetores para vocês terem uma noção se realmente a potência dos projetores são parecidas, se a qualidade de imagem dos dois em todos os ambientes são parecidas, se um ou outro é melhor ou não, enfim, aí vocês vão decidir e ver o que vocês acham de cada projetor e qual dos dois vocês poderiam estar adquirindo. O projetor da Feng Miformove, ele é vendido pela Banggood, né? É parceira do nosso canal aí, então você pode estar adquirindo pelo link aqui na descrição ou também pelo site da Fury, que a Fury é aí uma revendedora oficial dos projetores da Feng Miformove aqui no Brasil, que eu vou estar deixando os links na descrição também. O projetor da Samsung, ele é vendido aqui no Brasil com seguro, tudo, só que aí o valor é realmente ele vai sair um pouquinho mais caro, mas caso você queira uma opção diferenciada, entre em contato com a gente lá pelo nosso Instagram, que eu vou estar te passando algumas informações para estar adquirindo esse projetor aí de uma forma melhor, caso você tenha interesse também. Os dois projetores, né, são projetores aí 4K, projetores a laser, que tem a mesma potência, né, de 2200 ansi-lumens, né, então isso que eu achei bem interessante trazer para vocês aqui, exatamente por serem projetores que têm a mesma potência, pelo menos o que falam cada fabricante, né, então vamos ver se realmente essa diferença é muito grande ou não, ou se é muito parecida em questão ali de qualidade também de imagem, né. Por serem projetores a laser, né, então eles, pela lógica, eles tem que ter uma proximidade de qualidade de imagem muito grande. Mas esse vídeo vai ser para trazer exatamente essas informações para vocês. Lembrando que os testes são sempre feitos com os padrões de cada projetor. Eu não faço nenhuma modificação, eu utilizo padrões de fábrica de cada projetor, que é o que a empresa acha o mais adequado para aquele projetor. É lógico que se você modificar, fazer algumas modificações em um ou outro, pode ser que melhore ou até mesmo piore. Então, vamos estar falando de algumas especificações que eu achei interessante que um tem, que outro não tem, enfim. E aí vamos partir diretamente para ver as imagens deles, ver se realmente o que que um sai melhor que o outro, ou se os dois são iguais, enfim. Aí você decide e eu vou estar querendo que você deixe os comentários aqui embaixo. E não se esqueça já de se inscrever no canal e ativar todas as notificações. Bem, vamos lá mostrar algumas especificações de cada projetor. O Feng Mi C2, né, é um projetor de 2200 ansi-lumens, né, ALPD, um projetor a laser, que pelas suas especificações, aí, entre 80 e 150 polegadas, ele vai te dar uma melhor qualidade. Ele utiliza aí o sistema MENC, né, que é um sistema de compensação de imagens, para não ter aquelas imagens, quando tiver movimentos muito mais rápidos, elas ficarem bem mais suaves. Ele conta aí com contraste de 3000 para 1. Ele conta aí com o sistema Dolby Audio e DTS HD, juntamente com duas caixinhas de 15 watts RMS. Ele conta aí com Bluetooth 4.2 e Wi-Fi 2.4 e 5 GHz. Ele tem a tecnologia REC 709 de 110%, onde traz a melhor qualidade de imagem, o mais próximo do que os filmes eles trazem igual ao cinema. O tamanho do projetor, ele
fica em torno de 46 centímetros por 31 centímetros por 9 centímetros. A projeção dele, né, ou seja, a distância que você tem que estar deixando o projetor para estar fazendo em média aí 100 polegadas é de 0.23 por 1. Ele conta aí com questões de 4 e 8 pontos. O sistema dele, né, o sistema Feng OS, baseado no Android 9, e ele tem os sistemas em inglês e chinês. E ele faz em torno aí de 100 polegadas a 22 centímetros, mais ou menos. O sistema operacional dele aí, ele utiliza uma RAM de 2 GB DDR4 e 16 GB eMMC de armazenamento. E a CPU é Unlogic T972. Vamos falar de conexões, ele tem aí 3 USB, 3 HDMI, um áudio P2 e um LAN. Já o Samsung, né? O projetor Samsung LSPT7T também é um projetor a laser 4K de 2200 Ansem lumens, né? Ele é um projetor aí ALPD, né, que pelas suas especificações entre 80 até 120 polegadas, ele te dá uma boa qualidade. Ele conta com Auto Motion Plus, né, que seria paralelo ao sistema Mank, né, do projetor C2. Ele tem um contraste aí de 1000 para 1, só que ele tem um contraste dinâmico, galera, de 2 milhões para 1, ou seja, é totalmente absurdo. O sistema dele é Dolby Digital Plus e conta aí com uma caixinha de 30 RMS, né, 30 watts RMS 2.2. Ele vem também com Bluetooth 4.2 e Wi-Fi 2.4 e 5 GHz. O sistema dele conta com um sistema DCI tracinho P3 de 83%, traz uma melhor qualidade de imagem aí. O tamanho dele, né, ele é um pouquinho mais robusto, ele tem 53 cm por 34 por 13 cm. O jogo de projeção dele, né, para você tá fazendo em média aí 100 polegadas, é de 0.25 para 1, é um pouquinho a mais do que o C2. E os keystone dele, ele conta com keystones aí de 4 e 15 pontos. Que, falando nesses 15 pontos, realmente é um sisteminha um pouquinho mais complexo, poderia ser muito mais prático. Ele usa aí o sistema Samsung de Smart TV, é baseado aí no sistema Tizen. O idioma dele é um idioma um pouco mais global, né? Ele tem inglês, espanhol, português, francês, enfim, ele te dá uma flexibilidade um pouco maior. Para você estar fazendo em torno de 100 polegadas, em torno mais ou menos de 30 centímetros. E ele conta também aí com TV digital analógica, né? E fora alguns opcionais, como Tap View, ou seja, você também pode estar espelhando o celular de uma forma bem mais simples, somente conectando próximo do projetor, enfim, tem algumas funcionalidades aí bem mais interessantes, e próprio sistema da Samsung Smart já é um pouco mais completo. A área de CPU dele, né, a gente não encontrou essas informações, então não temos essas informações, mas é um sistema que realmente ele flui muito bem. E ele conta também com múltiplos assistentes de voz, né, como Bixby, Alexa e Google TV. Em questão de entradas, né, da Samsung, ele tem um áudio digital, ele tem um USB, 3 HDMI, um LAN, tem antena digital, que isso também já ajuda muito. Falando em especificações gerais aí dos projetores, galera, eu acho que o sistema de som dos dois, assim, são muito equiparados, são dois sistemas muito bons, eu particularmente gostei dos dois, tanto esses dois de 15 watts ou de 30 watts 2.2 da Samsung, fazem uma diferença aí. Se você não tem assim uma soundbar, não tem um home theater, vai ter um som bem bacana utilizando esses dois projetores. Diferencial aí que eu acho que é um ponto interessante a ser falado, né, seria a parte de keystone. O keystone do C2 realmente é fantástico, por mais que seja somente até em 8 pontos, ele te dá um ajuste assim perfeito. Já o da Samsung, que vai até 15 pontos, né, ele é 4 pontos padrões e 15 pontos aí que você pode estar movimentando, realmente é um pouquinho mais complexo, é um pouco mais lento, realmente ele poderia ser muito melhor, mas infelizmente não é tão bom assim, então é um pontinho aí negativo. Por mais que tenha 15 pontos, se fosse 8, mas que fosse eficiente, realmente já ajudaria bastante. O sistema operacional do C2 é um sistema chinês, tá, galera? Então você não vai praticamente conseguir fazer nada, instalar praticamente nada para estar utilizando. Você tem que estar usando um Fire Stick, uma Box TV para estar tendo o melhor conteúdo aí de streams, né, no geral. Já o sistema Smart da Samsung é completo, é como se fosse uma TV mesmo. Você tem acesso a todos os streams principais aí que você queira. E se você
tiver que estar instalando algum aplicativo, aí você tem que estar vendo da melhor forma possível para você fazer essas instalações ou utilizar diretamente da própria Samsung. Mas os streams que ele já tem, já atende assim de uma forma espetacular. Então, isso em questão de sistema, o da Samsung, ele se sobressai. Fora, lógico, a linguagem, né, inglês e chinês aí do Fengmin, que não é 100%, né, tem muita coisa que não está legendado, vamos dizer assim, não está no inglês. Já o Samsung, né, ele praticamente, se você coloca em português, é tudo em português, se está em inglês ou espanhol, francês, enfim, vai ter todas as opções bem bacana, então isso é um ponto bem positivo aí também para o da Samsung. Em questão de hardware, né, infelizmente o da Samsung a gente não conseguiu identificar qual é o hardware direto da Samsung, né? E se você souber, né, coloca aqui nos nossos comentários que eu vou estar deixando na descrição essas informações também. Mas a princípio os dois se comportam muito bem, abrem muito bem todos os apps, enfim, de um modo geral os dois hardware de cada projetor realmente funciona bacana. O da Samsung, esses adicionais que ele tem aí, a TV digital que muitos utilizam aqui no Brasil ainda, esses múltiplos os assistentes aí que ele tem, que você pode estar utilizando da própria Samsung, né, o Bixby, ou Alexa, ou Google Assistente, isso ajuda demais na hora de você estar manipulando ali os seus streams, né, fazer alguma pesquisa, enfim. Então isso também é bem interessante. Fora o Tap View, né, que é um sisteminha aí da própria Samsung, que você tem em alguns celulares da Samsung, você consegue fazer aí um espelhamento muito mais rápido, né, deixando ativado. Então funciona também, é uma coisa bem legal. Já o espelhamento no Feng C2 é, sinceramente, não funciona. Não funciona em que sentido? Se você espelhar seu celular e for digitar e assistir qualquer stream pelo celular, espelhar, ele não funciona, galera. Não mostra a imagem, você só escuta o som. Isso é um ponto negativo, não somente do C2, mas todos os projetores da Furmove, né? Nenhum funciona. Nenhum funciona, infelizmente. Você consegue fazer o espelhamento, beleza, mas na hora que você vai assistir uma Netflix, um Prime, uma Disney, enfim, qualquer um desses streams aí, fora o YouTube, não vai funcionar, galera. Então você vai clicar lá, você vai ficar escutando somente o áudio, mas a imagem ela não espelha. Então é muito estranho, isso aí acho que é um bloqueio que eles deveriam pensar e deveriam fazer uma modificação, que provavelmente é uma parte de software, né? Então isso tem que ser ajustado o mais rápido possível. E já na Samsung não tem nenhum problema, né? Você pode não somente espelhar, lógico, qualquer celular e um da Samsung, como qualquer outro, Apple, enfim, entre N outros celulares aí, vai funcionar tudo perfeitamente. Em questão de conexões de entrada, eu acho que o C2 ele já se sobressai, né? Fora, ele tem 3 USB, já o da Samsung ele tem somente 1 USB, então isso é uma falha aí gigantesca, deveria ter pelo menos 2 USB. Em questão de HDMI, eles estão bem compatíveis, fica muito equilibrado ali algumas conexões, enfim, aí depende muito da sua usabilidade, né? Se você precisar utilizar mais de um USB, o Samsung já não vai estar te atendendo, você tem que usar um hubzinho aí. Já o do C2 ele vai te atender. Se for a partir do HDMI, os dois vão te atender perfeitamente, e os dois têm o HDMI ARC, né? Então para você estar melhorando muito mais a qualidade de som. Fora isso, os dois HDMIs paralelos aí, todos os HDMIs são 2.0 compatíveis com 4K, ok, galera? Em questão de projeção, né, de qual fica mais perto da parede, né, e o C2 com certeza ele vai ganhar, porque ele é mais, vamos dizer assim, que ele é menor, né? O da Samsung ele é um pouquinho mais robusto, né? Então é alguns centímetros aí que vão fazer um pouquinho de diferença. Então são mais ou menos aí praticamente quase 5 centímetros entre um e um outro projetor que você tem que estar deixando próximo da parede para estar fazendo em torno de 100 polegadas. É algo que mude muito? Depende muito. Se você vai arrumar todo o seu sistema lá para estar utilizando uma tela específica, tudo bonitinho, a partir do momento que você já tiver com o projetor e tiver lá com o seu hackzinho, isso não vai fazer diferença. Agora, se você já tiver algum hack e for fazer uma adaptação, pode ser que o C2 nessa parte acabe ganhando. São centímetros, mas para muitos vão fazer bastante diferença. Bem, galera, vamos lá. No começo, né, eu fiz um teste aqui nas paredes aqui do estúdio mesmo, então vocês podem ver que do meu lado esquerdo eu tenho o Fengmin C2 e do lado direito o Samsung LSP7T. Então são dois projetores aí que tem 2200 ansilumes, né? E aqui eu tô testando no ambiente totalmente iluminado, tá? Vocês podem ver que essa parede, ela não é uma parede específica, ela não tá pintada adequadamente, cinza nem tão claro, mas também nem tão escuro, mas que já no ambiente claro, vocês podem ver que tem uma qualidade aí razoável com esses dois projetores, né? Que são projetores aí a laser, né, de ultra curta distância. E quando você não tem assim, a princípio já uma tela específica para esses projetores, se você utilizar
um cinza aí nessa média, é lógico, pintadinho bonitinho, pra, ou seja, não tem nenhum problema, nenhuma mancha. Vocês podem ver que, dependendo das imagens que mostra, realmente ele não fica 100%. Já no ambiente totalmente controlado, as imagens já melhoram. O nível de contrastes gerais e de cores aí, acho que varia muito de projetor para projetor. E aí cada um vai se adequar da melhor forma possível. Lembrando que os dois projetores, né, são projetores a laser, né, 4K nativos, tá? São projetores de um laser somente, não são triple laser, né? E são projetores que cada um tem as suas especificações e suas qualidades, não somente em projeções, mas de entradas, saídas, enfim. O C2 você pode estar adquirindo na Banggood, né, como na parceira do canal também aqui no Brasil, a Fury, né? E o Samsung, aí você tem que estar comprando, ou você compra aqui no Brasil mesmo, ou você pode estar importando ele também. Que caso você queira mais informações, aí é só entrar em contato que eu explico basicamente como que eu fiz para adquirir o da Samsung. E aqui já no ambiente totalmente escuro, né, vocês podem ver aí que a qualidade de imagem já se sobressai nos dois projetores, tá? No ambiente escuro é o ambiente mais perfeito, né? Independente de qualquer projetor que você utilize. Mas aqui, como eu estou utilizando uma parede mais escura, né, exatamente por eles terem 2200 ansilumes, eles se destacam muito mais, né? E aí você vai ver o nível de branco, o nível de azul, o nível de verde, de vermelho, enfim, todas as cores RGB se misturando aí e vai se identificando qual que fica melhor para você. Ah, eu acho que isso que é o mais importante. Eu particularmente, eu gostei das cores assim do Samsung aqui nesse ambiente, né? Eu achei que ficou um pouquinho mais dentro do real, né? São detalhezinhos a mais. Eu acho que o C2 ele ficou um pouquinho mais avermelhado, mais quente, né? Lembrando que os dois têm as suas configurações padrões. Bem, agora vamos fazer o teste dos dois projetores já numa tela específica para projetor de ultra curta distância, que aqui estamos utilizando a tela da Fury, né? Uma tela ALR aí, Pet Crystal, que tem uma qualidade excepcional, que é lógico, tem link na descrição também para caso você queira adquirir a tela também. E vamos lá, aqui nessas imagens eu estou no ambiente 100% claro, tá? Do meu lado esquerdo o projetor C2, né? Fengmi C2. E do meu lado direito, o projetor da Samsung, né, o LSP7T, né, que é o projetor 4K também. E aqui, nas duas imagens, galera, além de eu estar utilizando os dois projetores no ambiente 100% claro, e nas imagens de baixo, eu estou usando a imagem que foi utilizada para as gravações. E as imagens aqui é que eu estou mostrando para vocês, né, nos dois ambientes, né, aqui a princípio no ambiente totalmente iluminado, as imagens de baixo é as imagens
originais, né, utilizadas para as filmagens, né, que eu estou num ambiente totalmente controlado. É, embaixo a imagem original, o projetor da Samsung, ele se saiu já acho que um pouco melhor, e as cores, vocês, pelo menos para mim, elas ficam mais dentro do natural, pelo menos isso ao meu ver. É, mas mesmo assim, a qualidade de imagem dos dois projetores no ambiente controlado realmente fica show de bola. E mesmo comparando com a imagem original, né, a imagem utilizada do YouTube, né, vocês podem ver que a qualidade, elas ficam realmente muito próximas. Dependendo do ambiente e da qualidade de imagem que você está mostrando, vocês podem ver que tem uma diferenciação entre do meu lado esquerdo, o projetor da Full Movie Fang 1000C2 e do lado direito, o Samsung LSP7T, né? E embaixo, a imagem original utilizada nas gravações. E fica realmente muito próximo. Dependendo das imagens, fica muito igual, acho que o branco, o azul, ó, nas imagens, tem imagens que ficam muito parecidas, o Samsung com o original, e dependendo da imagem, o C2 ele se aproxima mais, mas eu acho que o Samsung, no geral, do ambiente controlado, para mim ele se saiu um pouco melhor. Agora, no ambiente escuro, né, vamos dar uma olhadinha para ver o que acontece no ambiente totalmente escuro, que aí é lógico, vai ser a potência do projetor, mas a qualidade de imagens dele. E eu acho que dentro dos dois projetores, em questão de imagem, eu acho que o Samsung ele ficou um pouco mais equilibrado, mesmo eles tendo 2200 ANSI-lumens, né, os dois projetores a laser, eu acho que em questão de qualidade os dois ficaram bem mais próximos, né, e dependendo do ambiente, o projetor da Samsung ele se saiu um pouco melhor. Mas é gosto, tá, galera? Isso pra mim, tá? Não que o C2 ele não seja um projetor que tem uma ótima qualidade, realmente ele tem, né? Ele seria uma opção aí que caso eu não estivesse comprado o projetor da Samsung, com certeza o projetor Fang MC2 seria uma opção aí muito interessante, com uma qualidade realmente muito boa. Eu acho que, independente do projetor que você escolher, os dois projetores vão te atender muito bem. E é claro, se você quiser tá comprando esta tela, né, que é a tela da Fury também, link na descrição, que é uma tela específica para projetores de ultra curta distância, que tem uma qualidade excepcional mesmo, galera. Bem, galera, esses dois projetores realmente se surpreendem, são projetores sensacionais, que tem uma qualidade excepcional. Eu acho que qualquer um desses dois projetores que você quiser adquirir para ter na sua residência, você vai ficar super satisfeito, porque são projetores 4K, que tem aí 2200 ANSI-lumens, que tem assim uma qualidade de imagem, de projeção realmente muito boa. Então, o que vale realmente o investimento de qualquer um desses dois. Caso você queira adquirir o C2, né, vou estar deixando os links aqui na descrição, e o da Samsung também, caso você queira adquirir, também eu vou estar deixando os links aqui de contatos também do nosso Instagram, para você estar entrando em contato com a gente está te passando maiores informações também. E se você quiser estar adquirindo a tela utilizada aqui nos testes, né, a tela da Fury LRR, uma tela PET Crystal aí, que tem uma rejeição de 90%, que tem uma qualidade excepcional. Vocês viram aí pelas imagens aí nos dois projetores. Eu vou estar deixando o link aqui da Fury, que é parceira do canal aí também, para você estar entrando em contato com eles e estar adquirindo essa tela, que vai valer e vai fazer muita diferença nos projetores de vocês. Então, é só dar uma olhadinha na descrição desse vídeo aqui, que tem um link lá, acessa. Se você quiser estar adquirindo um Fang C2 também, lá eles têm a venda esse projetor também. Então, em relação à qualidade aí de projetor, projetores aí e de tela, a Fury realmente está atendendo e está atendendo muito bem. Então, qualquer coisa, link na descrição aqui. E deixe, galera, nos comentários desse vídeo aqui, o que você achou dessa comparação, qual que você gostou mais, qual que você se identificou mais, qual você compraria, qual você não compraria, enfim, o que você achou de bom, de ruim. Deixe nos comentários aqui para a gente estar sempre melhorando e sabendo também qual é o que você pensa desses projetores de ultra curta distância. No mais, galera, se inscreva no canal e ative todas as notificações para ficar sempre sabendo sobre tudo o que anda acontecendo no mundo do home cinema e do que vai vir neste canal aqui, para você não perder nadinha. Deixa o like, galera, que isso fortalece bastante o canal, e sigam todas as nossas redes sociais e siga nosso Instagram. Qualquer coisa, se você quiser bater um papo lá comigo lá, manda mensagem lá que a gente pode conversar se tiver dúvida em relação a qualquer coisa. Valeu, galera, brigadão e fui!